I used to stay up all night trying to find my place, chasing neon lights and looking for some kind of trace to lead me out of darkness. Give me a little faith, something to make me stronger, someone who could light the way. Then you came to me and you gave me reason. I almost can't believe it. Every time we touch, I feel at home. There's no way I'd ever let you go. When you put your hands in mine, I know we're gonna be alright. I don't know what you do to me, but I feel like I am way up in the sky. When you put your hands in mine, I know we're gonna be alright. 'Cause when we touch is when I really come alive. When I really come alive, yeah. I don't know anybody that could compare to you. The way you're always smiling, the way you light up a room. I couldn't live without you, not even if I tried. 'Cause every day I'm with you, I'm flying over the clouds. Oh yeah, yeah, I'm flying over the clouds. I'm not coming down. Every time we touch, I feel at home. There's no way I'd ever let you go. When you put your hands in mine, I know you're gonna be alright. I don't know what you do to me, but I feel like I am way up in the sky. When you put your hands in mine, I know you're gonna be alright. When I really come alive, oh, oh. When we touch is when I really come alive, oh. Ooh, I couldn't be without you now. You down. I know that I was not always around. I made you feel alone. You spent most of your nights just sitting on your own. I should have done so much more, like giving you the things you asked before. And I know I was wrong. It's what I try to tell you with my song, tell you with my song. What if I said I'm sorry? What if I'd make a scene? Wouldn't that make you mine again? You're all I'll ever need. Didn't I make you laugh? Didn't I make you smile? Didn't I make you feel like you were happy for a while? I know that I've done so many things that let you down, but I hope that you give me one chance to make. Olha só, meninas, acabei de fazer bolinho de banana na air fry. Gente, fica mais gostoso. Ele prega um pouquinho no papel toalha, mas é coisinha pouca. Mas fica muito gostoso, porque a gente não sente gosto de óleo, sabe? Olha, com uma delícia. Eu passei um cafezinho agora nesse instante. Agora eu vou tomar com café. Ainda coloquei mais bolinho lá pra fritar, pra Machado, quando o Luiz chegar da escola, comer. When I close my eyes, you know that you're the only thing I see. And it makes me cry to think that you are no longer with me. I'm sorry, what if I make a scene? Wouldn't that make you mine again? All I ever need. Didn't I make you laugh? Didn't I make you smile? Didn't I make you feel like you were happy for?
Ainda tô aqui tomando um cafezinho, né? Iniciei esse vídeo fazendo esse bolinho de banana que eu amo. E é bem gostoso, né? Tô aqui tomando um cafezinho, mas já vou cuidar aqui na vida. Fazer minhas coisinhas aqui, né? Fazer almoço, fazer, organizar minha sala. E vocês acreditam que ontem meu olho começou de novo, ó. Já não sei mais o que faço com esse olho. Olha só. Eu tenho que falar pra vocês aí. Nossa senhora, gente. É assim, ó. Deixa eu contar aqui pra vocês. Às vezes eu tô amanhecendo de manhãzinho o olho bonzinho. Aí de repente o olho começa, né, a ficar irritado. Eu não tô coçando mais. Ele coça, mas eu tô evitando coçar. Lagrimeja, essas coisas. Aí às vezes chega à tarde, o olho tá bom. Aí de repente, sabe? De repente, do nada, o olho começa a ficar vermelho. E ontem eu percebi uma coisa, ontem à noite, que eu tava editando o vídeo, que eu ia postar. Eu tenho um vídeo que eu já coloquei no canal, que era pra ter saído ontem e não deu tempo. Aí eu tava editando, sabe? Vai sair hoje. Esse aqui só vai sair amanhã, no outro dia. E eu tava percebendo que quando eu tô mexendo no celular, tipo, se ficar muito tempo no celular, eu vejo que ele fica mais irritado. Não sei. Mas esse olho já era pra ter melhorado. Tô fazendo as complexas. Tô lavando com soro. Só não fui no médico. Porque lá a gente tem que marcar, gente. A gente tem que marcar a ficha pra, tem que, tipo, agendar, né? Mas se ele não melhorar daqui pra segunda, gente, eu vou ter que ir. Porque ele tá, fica bom e ao mesmo tempo também ele tá. Tem hora que fica bem pequenininho, gente, e tem hora que fica bem grandão, de tão inchado que fica. Agora essa coceira é insuportável, gente, é insuportável essa coceira. E ontem de madrugada acordei com o olho pregando de novo. E hoje o manhãzinha também. Já não sei mais o que faço de entrar, Maria. Uma coisa também que eu tô percebendo, quando eu tô me preocupando, tipo assim, se eu ficar me preocupando com ele ou então com outras coisas, eu vejo que também fica mais irritado. Meu pai do céu, sei não. Mas enfim, eu vou aqui terminar de tomar meu café e fazer minhas coisinhas. Tô tentando manter o máximo que eu posso, porque quando eu voltar a vender minhas coisinhas, a minha casa tem que ficar sempre organizada, tem que ficar sempre limpa e organizada, né? Banheiro, gente, o banheiro praticamente eu tô lavando quase duas vezes no dia. No dia que dá, não é todo dia que eu tô fazendo isso. Eu lavo de manhã, aí de noite, não é que eu lavo, eu dou uma, faço uma manutenção, sabe? Até porque durante a noite, às vezes, a gente vai no banheiro. E é tão ruim a gente ir no banheiro, né, tão sujo. Mas é isso, né, gente? Vou terminar de tomar aqui o café pra poder finalizar todas as coisas. Outra coisa, hoje é aniversário de Alexandre. Ele tá completando 40 anos, é da minha idade. Só que eu sou de setembro e ele é de outubro. Ele tá completando 40 anos. Hoje eu quero fazer uma surpresinha pra ele, né? Mais tarde, quando o Luísa chegar da escola, eu vou ali no supermercado. Vou comprar umas coisinhas pra fazer uma surpresinha pra ele. Não vou dar presente não, gente, porque assim, eu dei de presente a ele faz poucos dias. Eu dei um short. Ele precisa muito de roupa. Alexandre tem um pingo de roupa, sabe? Se eu não comprar, ele não compra. Ó, eu dei um short a ele de presente, dia dos pais. Dei um short, aí dei um cinto, tudo dia dos pais. E dei um desodorante a ele, né? E o que mais, meu Deus? Sim, cueca. Eu comprei cueca pra ele também. Desodorante, short e cueca. Ele tá precisando de camiseta, tá precisando também de mais short, mais cueca. Mas eu vou comprando aos pouquinhos pra ele. Mas eu vou fazer uma surpresinha pra ele, que eu acho que ele nunca recebeu uma surpresinha dessa que eu quero fazer pra ele. Já planejei com o Lulu, já. Vou tirar aqui a mensagem. Já combinei com ela. Porque ela fica doida pra contar, sabe?
Aí, assim que ela chegar da escola, a gente vai comprar as coisinhas ali. E quando eu chegar, se ele estiver em casa, eu corro pro quarto pra ele não ver, pra me preparar essa surpresa pra ele. Aí aqui, gente, o saco de cebola que eu ganhei. O tamanho dessa cebola. Nossa, super grande, né? Essa cebola, gente, veio lá da casa da tia de Alexandro. A prima de Alexandro quem me deu, né? É porque ela deixou lá na mãe dela pra poder dividir pra mim e pra ela. A prima dele vende cebola, gente. Então ela tirou essa cebola pra nós, ó. Ó o tamanho dessa cebola. Enorme, uma sacola cheinha. Vou passar um bom tempo sem comprar cebola. E eu adoro essa cebola desse tamanho. Hoje já tá aqui, ó, cozinhando, gente. Eu coloquei alho, viu? E pimentinha de cheiro e sal. Aí aqui tem feijão, ó. Acabei de esquentar. Feijoadinha que eu fiz ontem à noite. E amanhã eu vou passar a fritar ovo. Pra fazer uma farofinha de ovo. Que eu tô com contato com uma farofinha de ovo. E eu vou colocar essa cebola numa vasilha. A cebola é enorme, né? Eu vou colocar numa vasilhinha, gente. Numa vasilhinha rosa que eu tenho ali, que é enorme. Pra ela não ficar abafada aqui. Even if you try. Sit beside you while you're going on about your simple life. Nothing left you thinking that maybe you're not different. Guess it never hit you. Our conversation takes two, paying it some interest from time to time. Inside all that. Eu tô esperando aqui, Luiz, tá cortando ali um morango. Ela vai com a blusa da farda, não quis trocar. Vai chamar, eu já vou lavar ela amanhã. E a gente vai lá no mercado. Vamos comprar para acabar de completar, gente. Além desse coisa do meu olho tá me incomodando, tô com minha garganta doendo de não aguentar. Vocês vão acreditar, até para dar o gosto, minha garganta tá ruim. Agora só de um lado. Pegou a cestinha, mãe? Chegamos aqui, gente, no supermercado. Vou pegar aqui as coisinhas. Eu trouxe aqui, ó. A listinha que tava embaçada, não sei nem se vai dar pra levar tudo. Eu vou pegar aqui as coisas. Eu creio que eu ia pegar um requeijão, mas tava caro demais. Pra olhar o preço aqui desses outros. Ah, é aqui o suquinho. É, mas ainda era de outro. Bora. O que é esse daqui? Bora. Não sei. Bora, agora vamos passar lá. Gente, eu peguei as coisas. Peguei aqui umas coisas, gente. Peguei até coisa que não era pra ter pego. Mas vou passar lá. Eita, Lulu, tá estralando, hein? Gente, já comprei as coisas, agora estamos indo pra casa. Tô balançando o braço que eu tô com coisa aqui. Lulu vai tomando água. Comprei, gente, um pão doce lá. Lembrava muito lá. É os pão doce lá do Rio Grande do Norte, só que não era bom. Um pão doce muito bonito. É bem parecido com o da gente. Só que quando a gente come, a massa é, não é aquela massinha leve, é uma massa bem pesada, sabe? Lulu nem gostou. A gente tá indo pra casa. Não sei se a Alessandra já chegou. Se ele tiver chegado, eu vou pedir pra ele não vir pra cozinha. Vou pro quarto de Lorena. Porque eu vou deixar, na hora de eu montar, eu vou montar lá no quarto de Lorena. Só que lá na cozinha eu vou precisar de cortar as coisas, né? Porque eu vou fazer aí, uma eu vou ficar na sala cheiro. Pra ver se ele não chega.
Nossa senhora, que maravilha. Aí quando chegar eu mando. Aí eu falo assim, papai, bora ir na praça brincar mais eu. Gente, que mau cheiro. Passa aqui, Lulu. Que cheiro, que mau cheiro. Forte. Gente. Aí que eu vou fazer uma cestinha pra ele, uma cestinha com café da tarde. Igual quando foi no meu aniversário. É, comprei suquinho, comprei algumas coisinhas pra colocar lá dentro da cesta, algumas coisinhas que ele gosta de comer doce também. E vou preparar na cozinha, né? A parte de que eu vou precisar cortar fruta, essas coisas. E o resto eu deixo lá no quarto de Lorena. Tem dia que ele chega de 6, 6 e pouco em casa. Tem dia que chega mais cedo. Não sei se hoje ele vai chegar mais cedo, né? Gente, chegamos em casa. Vou mostrar aqui o que foi que eu trouxe. A Alexa não chegou. Não chegou, gente. Eu vou mostrar aqui o que foi que eu trouxe pra colocar nas coisas, né? Ó, eu comprei esse creme de leite, mas não vai ser pra colocar... deixa eu mudar a câmera, porque senão vai... Eu mudei de posição, gente, porque senão vai ficar com recha. Esse creme de leite é pra fazer ou um macarrão ou um arroz cremoso pra gente jantar daqui um pedaço. Aí comprei 10 reais de carne moída. Comprei que esse queijo vai ser... Eu vou usar tanto na cesta dele, como no macarrão ou no arroz que eu vou fazer. Comprei essa goiabada, gente, pra cortar. Comprei esse suquinho, ó, que ele gosta. É igual a criança, ele. Aí comprei esse salgadinho. Comprei aqui, é pãozinho de queijo, gente. Pão de queijo. Comprei amendoim, ó. Esse amendoim que ele gosta bastante de amendoim. E é o preço. Comprei esse salgadinho também. Aí comprei esse aqui, ó. Luísa, desliga. Esse aqui, ele gosta, coisa de chocolate. Comprei essa bolacha também, que ele também gosta. Ele gosta de comer bolacha recheada, hein? Não é uma criança. Comprei essa caixinha que eu vou prezar. Luísa, abaixa aí. Peguei aqui, gente, ó, um pedaço de pudim pra Luísa. E peguei, eu ia pegar um bolinho do outro. Mas só que como eu vi esse aqui, ó, num preço bom, aí eu trouxe esse aqui. Ai, se eu conseguir tirar. Olha como é bonitinho. R$4. Aí, comprei 2 serenatas. Tudo que é de coisa de chocolate e de morango que ele gosta. Eita. Tava derretendo. Aí, gente, vai ter as frutas que eu vou fazer, né? Vou fazer as frutas. Colocar numa taça. Vai ficar bem bonito. Eu vou começar... cortar. O meu tá... Já tá ali, gente. A gente chegou agora, ela tá atrás agora de entrar dentro de casa. Lonely, I am finally home at last.
frutinhas. Aqui eu fiz um copinho de frutas, coloquei uva, banana, morango. Fiz esse enfeitinho de morango aqui em cima. Eu tinha esquecido de alguma coisa e quando eu cheguei em café que eu lembrei, era leite condensado pra colocar aqui. Só que como não dá mais tempo eu ir comprar, eu vou deixar assim mesmo. Aí aqui eu vou preparar agora os espetinhos de queijo com goiabada. About to leave, already packing. Come with me, I'm not really asking. We'll get away to a place where we don't know. About to see the world in action. What we can be, life with no distractions. We'll get away. This is what we waited for. Take my hand, we'll make it somehow. We can't miss out. I'm done living life with the lights out. Die with my own doubts. Be free with me. On the freeway, Bonnie and Clyde, a classic cliche. We're on the run, this is what we waited for. Take my hand, we'll make it somehow. We can't miss out. I'm done living life with the lights out. Die with my own doubts. Só, meninas, acabei de fazer, né? A Alexandre já chegou, só que tá ali. Tá de castigo lá na sala. Eu disse que ele não vai entrar na cozinha. É, Luísa tá com ele ali, ficou com ele ali no sofá. Mas olha só, eu coloquei aqui, ó, as coisinhas. Não vou estar falando que ele tá ali, senão ele vai ouvir. Aí fiz aqui, ó, o espetinho, coloquei se ele gosta. Esse aqui, esse ali. Olha que lindo, gente. Ai, ficou lindo, lindo, lindo. Eu fiz na bichinha branca que eu tenho em casa mesmo. Fica bacaninha, cabe bastante coisa. E fez no meu aniversário também. É. Aí agora meu filho vai gravar. Vai ficar gravando bem direitinho. Mamãe vai levar pra papai, viu? Tá. Eu tava assim, ó. Luísa. Oi, Jesus. E aqui, mãe? Tá? Tá.
Bora. Grava direitinho. Vai lavar bem devagarinho. Lonely, I am finally home at last.
Como vocês viram, Alexandre chamou, né, pra gente ir comer, mas ele na sexta tinha muita coisa, ele falou. A gente sentou ali. Eu comi só um pedacinho do pão de queijo, né, que chama? E um espetinho de queijo com um doce. Ok. Tô com a garganta doendo demais, só desse lado, gente, demais mesmo, até pra me dar o gosto. Eu tossindo, dói. Então não tô aguentando comer muita coisa. Eu tô tossindo, gente. É uma coceira, uma coceira. Eu fui ver a coceira aqui. Aí chega a água aqui quando eu tosso, tosso. Aí eu não aguentei comer muita coisa, né? Aí eu tô só aqui, gente, passando um pedacinho aqui no sofá. Já tava fazendo a capa do vídeo. Pra mim finalizar esse vídeo. Ainda vou fazer janta. Daqui um pouco eu vou fazer uma jantinha, gente. Eu resolvi, eu não vou fazer mais o macarrão, vou fazer um arroz. Não é que eu vou fazer o arroz, já tem arroz pronto. Sobrou da janta, então eu vou fazer um arrozinho cremoso. Mas agora não, vou fazer ele com carne moída, colocar o resto de queijo que sobrou, creme de leite. E a gente amassar de jantar, tá bom? I get so caught up in the middle, thinking of drowning in those blue eyes. I'm losing sight cause I am falling. I'm so deep down, deep down. And it's not a lie that I die. I can't hide. Tell me all of your lies. I will put out all of the fire if it gets too dark. Outro dia por aqui, meus amores. Não finalizei ontem o meu vídeo, que eu fui dormir. Assim que a gente terminou de jantar, gente, tava com bastante fome, fui dormir. E também porque eu queria mostrar hoje como meu olho amanheceu. Gente, pra vocês verem, ontem eu falei pra vocês aqui no vídeo, né, que meu olho tá tipo fases. Conforme eu vou agindo, eu vou me expressando durante o dia, meu corpo vai dando um sinal e eu acho que meu olho tá nesse rojão, sabe? Tipo assim, se eu me estressar, como eu falei ontem, ele se estressa. Se eu não me estressar, ele não se estressa. Então, por isso que eu quis só finalizar o vídeo hoje pra vocês verem. Olha só, a diferença de hoje pra ontem, né? Como está. Eu acabei de chegar da rua e já duas pessoas também me falou. Gente, coceira na cabeça. Duas pessoas ontem me falou, ó, sai caspa, que pode ser, né, realmente
o estresse, né, essas coisas. E eu acredito, tô acreditando que seja. Porque na hora que eu começo a me agoniar, me estressa. Só que vocês sabem que todo mundo se estressa durante o dia, né? Meu olho agita, né? E se eu ficar também muito tempo no celular, ontem de noite quando eu fiquei, né, muito tempo no celular, revisando aqui os vídeos, que eu ia editar e nem editei. Então, ele tava bem irritado, não precisa dormir. Mas enfim, gente. Como eu vou finalizar meu vídeo hoje, vou mostrar o que foi que eu trouxe lá da rua, que eu fui na rua, cheguei nesse instante. Comprei esse batom. Gente, eu não passei direito. Comprei ele mate. Porém, já estou agoniada. É esse aqui. Porque ele prega, ó. Gente, eu falando e ele pregando. Já estou agoniada. Eu passei, ele é bem forte. Aí eu retirei um pouco com o papel. Aí o que que eu falo que eu passei um pouco do brilho de luz? O que que eu vou fazer? É, como eu tenho outro batom ali que ele é bem hidratante, aquele batomzinho verde, eu vou passar por cima dele depois, quando eu for pros cantos. E também vou comprar um gloss, né? Que ele é líquido pra passar por cima, porque eu me agonei. Aí eu fui na rua, comprei, olha só. Trouxe dois pacotinhos de acelora. Gente, eu tava muito louca por acelora. Comprei de R$4. Um pacotinho de maçã, R$5. É, abobrinha, R$4. Limão, R$5. Aqui, R$3. Aqui, R$3 ou foi R$4, foi R$5, não lembro. Esse aqui eu já tinha. Beterraba, ó, gente, beterraba bonita pra fazer suco, R$5. E comprei folha de louro. Folha não. É, couve. E aqui, gente, eu tô já fazendo, né, almoço. Eu tô fritando essas costelinhas. Escaldei bastante. Esquentando feijão. E aqui, gente, foi o arroz que sobrou de ontem. Ó, eu já esquentei. Ficou tão gostoso esse arroz. Ficou parecendo... Ai, gente, esqueci o nome. Mas ficou parecendo aquele arroz que a gente compra. Risoto, sei lá. É com uma delícia. Pera aí, que ela tá... Ela tá dormindo mesmo, será que ela tá dormindo? Deu cheiro de pai, um cheiro. Paiama. Paiama, dá uma baixa, uma baixa. Beijo. Tchau. Gente, Luiz e Samuel ficam inventando que tá dormindo, né? Amor, vou finalizar o vídeo. Espero muito que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Se gostar, deixa bastante joinha aí pra Rose. Comente, compartilhe. Vamos ripar o vídeo. E até a próxima, se Deus quiser.